Ele não cresceu nos morros cariocas como a maioria dos sambistas. Por isso, se dizia um autêntico sambista de calçada. João Nogueira cantava as coisas simples da vida, o que via nas ruas e a malandragem dos botequins. Influenciado por Wilson Batista, Geraldo Pereira e Noel Rosa, João Nogueira criava obras-primas, como Espelho, música que fez em homenagem ao pai. Viajamos no tempo para relembrar o sambista em dois momentos do programa Água Viva, da antiga TV Educativa do Rio de Janeiro, ambos conduzidos com maestria por Hermínio Belo de Carvalho. Afinal, aqui, se existe memória, a fita roda. O João Nogueira, para mim, ele canta, eu costumo dizer assim, malengolentemente. Ele tem uma divisão própria, como ele conduz o samba. Eu gosto também, além do compositor maravilhoso que ele é, eu gosto exatamente disso que eu falei, como ele conduz o samba. Você estava pensando que ele vai para um lado, ele vai para o outro, e de repente isso que dá. Eu bem que sabia que o samba que eu tinha na mente era diferente com o jeito de Wilson, Geraldo, Noel. Puxei a cadeira, não bate mais papo. Peguei na caneta e no guardanapo. Passei o samba pro papel. Nos versos joguei a malícia lá da malandragem. Correr da polícia tem que ter coragem. Malandro que dorme vai cedo pro céu. Peguei o meu samba e fui logo mostrando. Amiga Elisete, ela disse sorrindo, nego tem tupete, já pode sambar lá em Vila Isabel. Daí em diante eu já fui consagrado. Ô, amiga Elisete, meu muito obrigado. E do outro lado, obrigado ao Wilson, Geraldo, Noel. Eu bem que sabia que o samba que eu tinha na mente era diferente com o jeito de Wilson, Geraldo, Noé. Puxei a cadeira, não bati mais papo. Peguei na caneta e no guardanapo. Passei o samba pro papel. Os versos joguei a malícia lá da malandragem. Correr da polícia tem que ter coragem. Malandro que dorme vai cedo pro céu. Peguei meu samba e fui logo mostrando. Amiga Elisete, ela disse sorrindo, nego tem tupete, já pode sambar lá em Vila Isabel. Daí em diante eu já fui consagrado. Amiga Elisete, meu muito obrigado. E do outro lado, obrigado ao Wilson, Geraldo, Noel. Bom, tem sempre aquela coisa da influência, né? Por exemplo, o Paulinho da Viola fala muito, sabe, João, da influência que ele tem do Cartola. Na vida dele, né? Na vida, na obra dele. De uma certa forma, eu não consigo distinguir muito quais são as suas influências, sabe? Porque eu acho que você é um compositor com muitas originalidades, não uma só, diversas originalidades, o que me confunde um pouquinho. Como é que é? Como é que você faz? Primeiro samba Geraldo, o Geraldo, não é? O Wilson. O Wilson Geraldo, não é? O Wilson Batista. É. Geraldo Pereira, não é? Rosa. Exatamente. É porque... Isso aí é uma declaração de influência, não? É uma declaração de influência. Porque esses caras faziam o samba dessa maneira que você falou, malengolentemente. Aquele samba malandro, um negócio assim bem urbano, uma coisa de botequim e tal. Que é realmente a vivência que eu tenho musical, embora... Apesar de eu ser filho de músico, meu pai era músico, era violonista e tal, quer dizer, eu já tenho em casa, já comecei em casa, né? E tem irmã sambista também, né? Minha irmã, Gisa Nogueira. Boa compositora. Pois é, então já recebi essa influência de casa. Agora, depois ouvindo muito rádio e participando muito sempre de coisa ligada a samba e essa coisa toda, gosto muito dos compositores antigos, tanto do Noel como do Geraldo Pereira, do Wilson Batista, que são realmente os que eu gosto mais. E do Noel, você terá se influenciado em exatamente de quê? Na coisa satírica dele, ou na coisa romântica?
É uma pica... Não digo assim, por exemplo, eu não vou querer comparar meu trabalho ao trabalho de Noel Rosa. Não é isso que eu quero. A absorção, é. O que eu absorvi dele é justamente essa maneira dele, boêmia, a maneira boêmia dele viver, dele fazer as coisas, dele satirizar as coisas. Sabe? E do Geraldo Pereira? É a malandragem. A malandragem. Agora, malícia lá da malandragem. Correr da polícia tem que ter coragem. E do meu maravilhoso Wilson Batista, que é um compositor tão importante, que quase ninguém dá importância a ele. Pois é, também. O que você pegou do Wilson? Também isso. A malandragem do Wilson, a picardia dele. O fato dele ter, assim, feito aquela coisa com o Noel Rosa, quer dizer, o cara aquele. O Noel Rosa, um acadêmico. O Wilson Batista, um cara da... Né? Do bem do povo, bem da malandragem e tudo, e fazia aquela polêmica com o Noel, e muito bem feito, o Noel respondia. Pompim, porém, pompim, bopó, bopó. Pompim, bopari, pompim, pim. Pompim, bopá, bopim, papá, pompam, pompé, pompim. Pompim, pompim, baporopom. Pompim, bopara, poropim, pompim. Agora, meu Deus, o que faço agora? Não era a hora de me deixar. Morena, você foi embora, ardeu, eu fiquei a chorar. Pimenta demais pro meu vatapá. Agora, meu Deus, o que faço agora? Não era a hora de me deixar. Morena, você foi embora, ardeu, eu fiquei a chorar. Pimenta demais pro meu vatapá. O meu coração parou e até calou. Meu sabiá, meu verso se apagou, desacreditou no tal verbo amar. Agora você quer voltar e eu é quem vou aplicar pimenta demais no seu vatapá. Agora você quer voltar e eu é quem vou aplicar pimenta demais no seu vatapá. Agora, meu Deus, o que faço agora? Não era a hora de me deixar. Morena, você foi embora, ardeu, eu fiquei a chorar. Pimenta demais pro meu vatapá. Porque João também tem essas coisas, sabe? João, por exemplo, é muito boêmio, né, João? João é muito boêmio, né? Sim. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Não temos nada contra a boemia. É muito bacana. Então, às vezes, no outro dia, por exemplo, nós estávamos no Tua Opinião, saímos em grupo, isso já tem um ano. Você, eu, Beth, o Martinho, tá. O Nelson Cavaquinho, que não precisa de lugar, né? Paulinho César Pinheiro, poeta Paulinho César Pinheiro, seu parceiro, porque o Nelson Cavaquinho não precisa de lugar para cantar, né? Não. Não precisa de nada, dá um violão para ele, canta o profeta e o profeta canta. Fala dos teus parceiros. Paulo César Pinheiro, para mim, é, que para mim, na minha opinião, grande poeta, que eu tenho, assim, é uma satisfação, a parceria que eu tenho com o Paulinho. A gente sempre faz um samba, a gente é bastante se encontrar para fazer um samba novo, um negócio assim, que vem muito de meu dele. O Espelho, a música, essa música Espelho, é minha e do Paulo César Pinheiro. Quer dizer, o Paulinho consegue, assim, falar, assim, da, sabe, de mim como se fosse eu próprio. Acho que a parceria, inclusive, é isso, né? E não, parceria, inclusive, tem uma coisa engraçada, porque parceiro, o pessoal diz assim, bom, parceria... É você pegar uma letra e dar para outra pessoa. Não, parceria é algo mais. Eu acho que é um pouco do botequim, é um pouco do, sabe, mão no ombro. É aquilo. Porque parceria é um negócio, é um grande amor, né? Um grande amor que nasce entre os parceiros, que você realmente não pode largar a poesia assim à toa nas mãos de ninguém. Pois como você não pode largar a sua música no coração de ninguém à toa. Pois é. Então, isso que não entendem muito de parceria, às vezes... É que o parceiro, a parceria não é uma coisa mecânica, não. Era uma coisa fez uma letra, dá para o outro botar uma música. Não é isso, o negócio é outro. Ela obedece a padrões menos rígidos, padrões assim, muito mais românticos, vamos dizer assim. Clara, abre o pano do passado, tira a preta do cerrado, põe rei Congo no gongá. Anda, canta o samba verdadeiro, faz o que mandou o mineiro, ó mineira. Samba que samba no bole, que bole, oi morena do balaio, molho e se embala no som dos tantãs.
Quebra no balacochê do cavaco e rebola no balaco, baco e se bola nos palangandãs. Mexe no meio que eu sambo do lado, e bem naquele bambolear, doide que eu também sou bam bam bam. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de mãe. Oi, sarava, mineira, guerreira, que é filha de Ogum com Yansan. Samba, que samba no bole, que bole, oi, morena do balaio mole, oi, se bala no som dos tantãs. Quebra no balacochê do cavaco, oi, rebola no balaco, baco, oi, se bola nos palangandãs. Mexe no meio que eu sambo do lado, oi, bem naquele bambolear, doide que eu também sou bam bam bam. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Olha, João, eu tenho que confessar uma coisa a você. Naquela série 6 e meia, né, que a gente fez lá, sim, você, bom. Tia Amélia, a turma toda, a bandola toda, maravilhosa. Havia um momento em que eu te pedi, que a gente foi ver o repertório, eu pedi que você cantasse aquela música que você fez pro seu pai. No espelho. Agora, isso é uma coisa tão forte em mim, porque, de uma certa forma, lembra um pouco o seu pai, no fundo, lembra um pouco o meu avô, porque tinha a coisa de música no meio, sabe? Certo. Aquela coisa do... O meu era viola. Fala um pouco do seu pai. O meu pai, eu conheci, assim, o meu pai, assim, muito, não tive muito tempo de conhecer ele, embora tenha a impressão que conheço ele bem. Ele era músico, bom músico, tocou com Rogério Guimarães e tal, mas ele dividia a música com outros afazeres dele, de funcionalismo público, essa coisa toda. Não é que você não encarou a barra de músico mesmo, porque a barra de músico é uma pesada, né? Então, eu sempre tive, assim, muita admiração pelo meu pai, enquanto, não só quanto vivo, e passei, assim, a continuar a adorá-lo, a amá-lo, como até hoje. Então, eu fiz uma música espelho que retrata mais ou menos a minha vivência e fala sempre no meu pai, quer dizer, o espelho, em quem eu me espelho, sabe? Eu, particularmente, acho uma das maiores declarações de amor que já ouvi na música popular brasileira. Nascido no subúrbio nos melhores dias, com votos da família de vida feliz. Andar e pilotar um pássaro de aço, sonhava ao fim do dia ao me descer cansaço, com as fardas mais bonitas desse meu país. O pai de anel no dedo e dedo na viola, sorria e parecia mesmo ser feliz. E vida boa, quanto tempo faz, que felicidade. Vontade de tocar viola de verdade e de fazer canções como as que fez meu pai, e de fazer canções como as que fez meu pai, e de fazer canções como as que fez meu pai. Num dia de tristeza me faltou o velho, e falta, lhe confesso, que ainda hoje faz. E me abracei na bola e pensei ser um dia um craque da pelota ou me tornar rapaz. Um dia chutei mal e machuquei o dedo, e sem ter mais o velho pra tirar o medo, foi mais uma vontade que ficou pra trás. Toda,
maldade, na inocência de criança de tão pouca idade. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. E assim crescendo eu fui me criando sozinho. Aprendendo na rua, na escola e no lar. Um dia eu me tornei o bambambam bam, bam da esquina. Em toda brincadeira, em briga, em namorar. Até que um dia eu tive que largar o estudo e trabalhar na rua sustentando tudo. Assim sem perceber eu era adulto já. Vida vai, o tempo vai. Ai, mas que saudade. Mas eu sei que lá no céu o velho tem vaidade e orgulho de seu filho ser igual seu pai. Pois me beijaram a boca e me tornei poeta. Mas tão habituado com o adverso, eu temo se um dia me machuca o verso. E o meu medo maior é o espelho se quebrar. O meu medo maior é o espelho se quebrar. João Nogueira era um compositor refinado, se apresentando em performances temperadas com malícia e ritmo. No início da carreira, em 1969, Elisete Cardoso gravou Corrente de Aço, atraindo os olhares da crítica para a música de João Nogueira. Vamos rever agora sua participação no programa Água Viva, da década de 80, na antiga TVA do Rio. Aqui, se existe memória, a fita roda. Eu fazia samba assim de brincadeira, né? Fazia o bloquinho lá do Meia, lá, o Labareda do Meia, que era um bloco cheio de garota bonita. É. Um negócio todo, muito samba. Muita birita. Muito Meia, como dizia. E ensaiava lá o bloco, lá no Mackenzie. E eu conheci o Paulinho Valdez, por intermédio do Ailton Silva, que é filho do Moacir Silva, né? Uhum. E tava lá cantando e o Paulinho veio e disse, olha, eu queria, você não quer mostrar uma música lá pra minha mãe, não, e tal? Achei que ele tava de porre, né? Porque pra mim, eu fazia coisa assim muito amadoristicamente. Não podia imaginar que a Elisete Cardoso pudesse gravar um samba meu. Mas você já tinha um disco gravado, né? Eu tinha um samba gravado com o conjunto Nosso Samba. Uhum. Um samba chamado Espero Negra. Naquela ocasião, o conjunto Nosso Samba estava começando também, né? E aí, não me incomodei. Acho que o Paulinho tomou umas e outras e tal. E não fiz fé. No ano seguinte, ele pintou lá outra vez no Mackenzie, lá no clube. Disse, ô, rapaz, você tá maluco? Não quer gravar com a Elisete? Eu falei, pô, tu acha que tá brincando? Não, vamos lá e tal. Marcou um encontro. E eu fui até a casa da Elisete, muito encabulado, né? Achando que era uma investida, assim, muito violenta e tal. E cantei um samba lá pra Divina. Então ela me dizia o seguinte. Eu depois de cantar assim o décimo samba, muito baixinho, com um violãozinho acanhado que eu até hoje tenho, assim, um negócio bem íntimo e tal. Ela falou, olha, todos os sambas que você cantou aí são bonitos. Ai, você quer me agradar, né? Acredita, né? Mas vai depender aí do crivo aí do produtor do disco, que é o Hermínio Belo de Carvalho. Naquela ocasião, já é uma pessoa famosa e tal. Na segunda-feira, nós vamos na casa dele e tal. E foi aí que eu fui na tua casa. E cheguei lá, fiquei com mais medo ainda, porque tava lá o Nelsinho, do trombone, que era um dos arranjadores do disco. É. Tava o Nelson Cavaquinho. É. Você. E você. Uma garrafa de uísque. Uma garrafa de uísque. Eu cheguei, sentei no cantinho da poltrona assim e tal.
E vira o Hermínio e diz assim pra mim: olha, eu tenho alguma coisa aqui gravada já e tal, pra você ter mais ou menos uma ideia do que é. Sim, porque nessas alturas eu tô, né? Tô investindo demais. E tinha o Paulinho da Viola, tinha o Baden-Powell com o Paulinho? Com Paulo César Pinheiro mais de uma vez. Então, o Jorge Aquino. Bom, eu aí já viu, né? Ó. Fiquei naquela. Mas resolvi cantar. Resolvi cantar. E o primeiro samba que eu cantei foi justamente Corrente de Aço. Cantei mais uns dois ou três, mas aí você já dizia: ô Nelsinho, vem cá, vem escutar o garoto aqui e tal. Aquele negócio, o Nelsinho veio e acabou ficando Corrente de Aço mesmo. E foi o que realmente me deu, assim, uma identidade de compositor. Porque gravar com Elisete Cardoso realmente é possuir uma identidade de compositor brasileiro. Era o ano de 69, um ano importante da minha vida, porque eu tinha começado a minha vida artística profissional mesmo há uns 4 anos, com Roda de Ouro. E o primeiro longplay que eu produzi foi o de Elisete, o Elisete Sobor, que justamente era o longplay que fazia abordagem das músicas do Rosa. Então, Paulo da Viola, Elton Medeiros, né, os Cavaquinhos, Cartola, aquela coisa toda. Muito bonito, né, o Sargento. Eu me lembro, João, em 69, então eu falei para fazer o longplay. Falou e disse. Elisete falou e disse. Até a contracapa do Otavinho Moraes, o grande jogador do Botafogo, Otávio, filho da grande Eneida. Então, eu negócio de produção, vai lá para casa, conversa, não sei o quê, mostra a sambovista, dezenas de fitas, né? Que negócio quando o pessoal compra o long play, pensa que o negócio é fácil, né? 12 músicas, 10 músicas, tá lá, mas a gente já ouviu 150 até selecionar aquele negócio. Aí pintou um samba lá levado pelo Paulinho, o Paulinho fez Elisete, levou lá um samba para eu escutar. Elisete disse: ó, tem um samba aí que eu gostei. Mas o meu primeiro sucesso mesmo foi gravado pela Elisete Cardoso em 1969, mais ou menos. Laia, la, laia, laia, la, laia, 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 la, laia, laia, la, laia, laia, la, laia, la, laia, e eu cansei de viver chorando. Cantando agora sou feliz. A tristeza mora ali ao lado. E é bem fácil fazer o que eu fiz. Amigo, siga o ditado. Que a música ao amor conduz. Canta quem canta, seus males espanta, de um samba de amor pode surgir a luz. Canta quem canta, seus males espanta, de um samba de amor pode surgir a luz. Eu tenho no peito um tesouro, o meu coração é de ouro. Em samba de couro de lata, não devo um tostão a ninguém. Sou mestre, não sinto cansaço, a minha corrente é de aço. Se quer ser feliz, conte comigo também. Laraiá, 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 laraiá. Recordar a TV de hoje fica por aqui. Até a próxima!